esta instituição de educação de delinquentes foi a primeira que foi construída de raiz em Portugal, porque só havia a Casa Pia de Lisboa. E esta foi um estudo feito de uma colónia que teve êxito na Europa, que foi Metré, em França, e que se basearam nesse modelo para instalarem em Portugal. Isto deu muita polémica na altura, porque teve muitos custos. O projeto que inicialmente estava pensado pelo engenheiro Mendes Carreiro, em 1880, era muito ambicioso, e depois, por questões monetárias, não se pode concretizar na totalidade. Mas foi uma obra muito importante da altura, e a maior parte das pessoas acho que não tem essa noção, que além do emprego numa área deprimida de Portugal, no interior, um dos objetivos dessa instituição da Fundação era repovoar o interior de Portugal e permitir, como as leis da época de educação, a reinserção de jovens delinquentes num ambiente saudável, longe das grandes cidades. A instituição demorou mais de 15 anos, tinha impressão, 1880, que terá sido aprovada e que inaugurou em 1895, até os anos 60. Depois o estilo mudou, não é? O tipo de instituição, por causa das leis dos menores, não é? Não podiam trabalhar, por causa das leis que foram mudando relativas à juventude. Eles andavam fugidos. Fugiam. Depois o que é que se vingava? Iam roubando, né? Iam tirando as coisas. Mexiam aonde haviam mexer. E depois eram apanhados e vinham para aqui. Depois iam ao tribunal de menores. E depois iam responder. Depois lá no tribunal de menores é que se dia. Ou vinha para estas casas ou ia para... Saiam. E depois aqueles que mais precisavam de serem castigados vinham para estas casas. A maior parte era Lisboa, Porto, Coimbra, Algarve, é tudo das cidades. Né? Eles aqui, estavam aqui internados, mas não tinham cadastro nenhum. Tinham aqui limpos, o cadastro deles era limpo, eles eram menores. Havia aqui 250 alunos, que faziam tudo. Tinham todas as oficinas que aí havia. Havia aí ferreiros, havia aí carpinteiros, havia padeiros, havia marceneiros, havia eletricistas, havia mecânicos, alfaiates, sapateiros. Tudo aí aprendiam. Mas tinha aqueles dias e nessa altura trabalhava no campo, aprendiam a fazer tudo no campo. Nasci dentro do instituto, numa casa que o meu pai tinha como funcionário, e a minha meninice foi em comunhão com esses rapazes que estiveram aqui internados e vinham dos mais diversos pontos do país, mas em maioria de Lisboa e Porto, vinham como delinquentes. E aqui aprendiam a ler, os que não sabiam ler, tinham aqui a escolaridade com professores que ministravam a instrução primária na altura e tinham os diversos ofícios. Dia a dia era eles chegavam às 9 horas, era o silêncio. Às 9 horas da noite era o silêncio. Pronto, estava a ver televisão, queria ver televisão, não queria ver televisão, iam para a cama. Às 7 da manhã levantava-se, 7, depois conforme havia umas fases que era às 8, mas mais depois era às 7 da manhã. Levantava-se, lavava-se, preparava-se e então ia para o refeitório. Ia para o refeitório, mas em fila. Todos em fila, ia para o refeitório. Depois comia, bebia o café, cada um regressava. Depois ia para as oficinas, ia para o trabalho, uns nas oficinas, outros nas aulas. E outros iam para o campo. Depois faziam aquilo, era rotativo, não é verdade? Nem todos andavam sempre no campo, outros andavam a estudar, porque eles, em princípio, tiravam até aqui a quarta classe. Depois é que começaram a tirar até o segundo ano, que houve aqui o último ciclo. Essas redes que estão por aí foi uma coisa de há muito pouco tempo, já agora para o fim da instituição, porque antes era uma instituição com aqueles muros, mas era uma coisa linda, aquilo era um mundo. Pois era lindo, estava muito embelezado, muito cuidado, quando agora está um abandono, é uma tristeza olhar para lá. Mas antigamente aquilo tinha tudo. Então só residências para funcionários tinha 70 e tal, está a ver o que era, só para residir, fora os que residiam fora, não é?
E depois tinha todo o tipo de oficinas, aprendiam todas as profissões, porque tinha uma herdade muito grande onde se produzia tudo, tudo, que eram autossuficientes, toda a gente se alimentava, havia todo o tipo de carne, todo o tipo. Só não havia peixe, também havia na albufeira, mas só não, o que é que não produziam aqui? O peixe, o açúcar e pouco mais, o resto eram autossuficientes, havia tudo aqui e de alta qualidade. As frutas, as melhores frutas, os melhores pomares de todas as variedades, tudo. As carnes, os ovos, a manteiga, o queijo, tudo, era tudo. Esta casa era uma das casas mais ricas do país, deste género de institutos. Porque fornecia, tinha aqui um belo lagar, tinha aqui uma bela adega, tinha duas vinhas, tinha, como já disse, oficinas de profissão acelerada, que se iam daqui rapazes com um aproveitamento até não só das oficinas, como um aproveito escolar, porque havia um autocarro que ia diariamente para Elvas, para a escola secundária, e esses que davam para estudar, estudavam ali e faziam-se uns homens. Os que não davam eram um título de 10%, que não eram aproveitados, eram aproveitados no campo, na parte da agricultura. 1.100 hectares de terra. Agora, o que não sei explicar é quantos hectares é que tem de sobreiros. Tem muitos, mas não sei explicar. E então, edifícios tinha esta parte, tinha ali aqueles casões, que era da vacaria, era a vacaria, tinha a ordenha mecânica, em princípio era, tinha que ordenhar à mão. E ele depois começava uma ordenha com máquinas, ordenhava as vacas. E depois o leite, fazia o queijo. Queijo das ovelhas, ordenhava as ovelhas, havia pastores, havia vacas dessas moças, dessas. E havia leiteiras, vacas leiteiras também, tinham aí muitas vacas. E depois vendia o leite aí para a freguesia. Havia sempre um vaqueiro, que era esse que estou a dizer, que era esse Joaquim Barbosa. Esse Joaquim Barbosa que teve 80 anos, esse era o vaqueiro. Esse era o vaqueiro. Mas ia, andava sempre lá um rapaz ou dois que também ajudava lá a limpar, andava com as vacas no campo. Era tudo. Eu tive 30 anos como vaqueiro de vacas leiteiras. Foi feita uma vacaria nova, que hoje já está vandalizada, ali ao pé da Praça Torres, ali no Goiás, e eu produzi ali centenas largas de quilos de manteiga de vaca que hoje não se comem. Vamos lá, aqui havia muita vaca, eu era o orientador daquilo tudo, e além do leite que se vendia, que vinham para os rapazes beber, o outro era vendido aos funcionários, vendido à população, e o resto era tudo desnatado desse leite, e quem fazia essa manteiga de vaca era eu. Portanto, não chegava às encomendas só para elas. Não é hoje manteiga de vaca que se come. Era manteiga pura nessa altura que se fazia, que eu fabricava. Olha, acho que era excelente, excelente. Depois era assim, a manteiga eles faziam, acho que ao sábado, e ia para a cantina. A cantina era um mini mercadozinho, abastecedor dos funcionários. E havia a padaria, fazia o pão quentinho, então as pessoas iam buscar o pãozinho quente, a manteiga... Completava-se uma coisa à outra, aquilo era excelente. E as carnes, era a mesma coisa. As carnes, porque isto é um mato grande, isto tem 600 e tal hectares, só esta, fora a herdade dos campos, mas esta é que pertencente à Casa de Bragança. E nessa altura engordavam-se aqui, sempre, normalmente, cento e tal porcos. Porcos alentejanos, engordados a bolota. Portanto, todos os sábados havia um indivíduo especializado nisso que matava esses porcos todas as semanas e construía essa carne toda, que era vendida depois, uma para os rapazes comerem, outra vendida aos funcionários e outra era vendida para fora, à parte de estranhos. Quer dizer, era uma verba que entrava simplesmente para o Instituto. Portanto, esta casa chegou a ter aqui 16 funcionários pagos pelas receitas próprias da casa. Os jovens da aldeia estavam distantes dos meios para poderem ter acesso. Por exemplo, na aldeia não havia um campo de futebol, não havia balneários, ninguém tinha em casa quartos de banho, eles lá tinham. Quer dizer, dentro da instituição havia, de facto, cômodos que na aldeia não existiam. Mas a comunhão era total, quer dizer, os nossos
os nossos ídolos de futebol, por exemplo, hoje fala-se o futebol, faz parte da nossa vida, os jogos de futebol entre as diversas secções eram o entretenimento dos domingos para os jovens da aldeia. Iam ao domingo, ia tudo para o instituto assistir aos jogos de futebol e era a assistência que existia. Ia-se a jogar à bola, havia umas festinhas e nessas terras aqui em volta, cheguei a ir até para Castelo Vidre. Ainda são daqui lá, para aí ia quase 100 km. Cheguei às festas, religiosas, porque toda a gente queria a banda de Vila Fernando, porque era à volta de 30 e eram todos os alunos pequenos, todos gaiatos, não é verdade? Todos gaiatos. E depois íamos para essas freguesias, ou para lá também era mais barata que as outras, e eu também mesmo depois. E depois, olha, alguns eram até, chegava-se lá a essas freguesias, distribuía-se lá o povo, e um dava a comer a dois, outro dava a comer a três, outro dava a comer a um, e depois à hora da precisão, e aquelas festas, eles tocavam, e eu tocando lá. Lá em cima havia uma grande sala de espetáculos, aquilo era um mundo, aquela instituição tinha tudo. E tinha todas essas coisas, pronto, e as pessoas daqui de baixo e de lá de cima viviam todas em comunidade. Essa daqui, mais importante, é o 8 de dezembro, que é a festa da Imaculada Conceição, que é a nossa padroeira, que consiste sempre na festa religiosa, na missa, na procissão, nas fogaças, que no fim da procissão as pessoas oferecem aquilo que têm de melhor, que tinham, quer dizer, que produziam, quer dizer, hoje já não é tanto assim, mas ainda há uma reminiscência disso. E depois é leiloado cá fora e assim. A aldeia não vivia, digamos, preocupada com a delinquência que eventualmente houvesse, porque era, de uma forma geral, uma delinquência mais de vadiagem, não, é? Não era delinquência violenta, não é? Portanto, mas tinha que saber lidar com eles. Isto é verdade. Desde que soubesse lidar com eles, tinha-se tudo o que era preciso. Mas tinha que saber. Agora, se a pessoa fosse muito rigorosa, se fosse muito coisa, eles odiavam-nos. E também era aborrecido, não é? Um homem, eu cheguei a estar lá sozinho, que era a secção de oitava, tinha lá 85 alunos. E na altura que era homem já, quando eu daqui à inspeção, com 20, 18, 19, 20. E eu chegava lá, um homem estava lá sozinho, e dormia lá com ele sozinho, com 85. O homem tinha que saber lidar com eles, sabe? Embora às vezes tivesse de dar um castigozinho ou uma coisa qualquer, mas tinha que saber lidar. O desaparecimento dessa colónia tem provocado também o desaparecimento da própria povoação, não é? Portanto, vemos aqui, parece uma aldeia, enfim, pela aparência das casas, parece que é uma aldeia ainda viva, com vida, mas a verdade é que está, como pessoas, humanamente, está a desaparecer, porque vão envelhecendo, vão morrendo, o lar está cheio e, com certeza, em lista de espera, mas, de facto, jovens não existem. Isto aqui é que era o pão aqui de Vila Fernando. Era quase tudo funcionários aqui de Vila Fernando. Governavam-se dali. E agora isto fechou, está morto. Só, aqui só é velhotes. Eu costumo dizer que isto é uma terra de ruas solitárias e de gente dona de largas memórias, porque já viveram muitos anos, têm muitas memórias. Como eu tenho, eles têm mais ainda, que só são mais velhos, mas praticamente estão todos no lar. Isto, a aldeia era pequenina, mas tinha imensa gente nessa altura. Devia ter mais de 1000 habitantes, enquanto agora tem à volta de 200, onde terá. E tinha muitas crianças, as pessoas faziam teatro, as pessoas tinham muitas atividades nessa altura, eram muito criativas. As pessoas antes faziam um baile com facilidade. Eu acho muita graça que eu ouvia dizer às pessoas mais velhas, o chão normalmente era de ladrilho ou de lajes, e as pessoas achavam que às vezes o chão estava a precisar de ser polido, de ser mais... E dizia assim, tenho o chão tão branco, vou dar um baile. E a chaminé era, como eu costumo dizer, o canto dos afetos, porque a família estava sempre reunida ali. Ali estava, ali recebia os amigos, ali se choravam as mágoas, ali se contavam as histórias, ali se
Viviam as alegrias, ali se convidavam os amigos para confraternizar e pronto, estavam todos os dias ali naquele sítio.